Olá! Então, continuando nossas aulinhas, vou falar um pouco sobre diferentes abordagens estatísticas que existem. Quando eu falo de abordagens estatísticas, eu não estou me referindo explicitamente aos testes estatísticos. Então, testes como o teste TEA, a nova, regressão, etc., são algo mais específico e normalmente eles fazem parte de uma abordagem estatística, no caso, estatística frequentista, com foco em testes de significância de hipótese nula, Null Hypothesis Significance Testing, NHST. E o que são essas abordagens, né? Então, eu não sei, na verdade, se abordagem é o melhor termo para isso, mas podemos pensar também em visões estatísticas, formas de fazer estatística e assim por diante. E eu também não sei se essa forma que eu classifico elas é melhor, mas para mim é a forma mais didática e corresponde ao que eu tenho visto nos trabalhos ecológicos. Então, nós podemos basicamente pensar em termos de estatística frequentista, que no caso eu vou falar sobre testes de significância de hipótese nula, que é o que a gente mais costuma fazer com estatística frequentista. Nós também temos a abordagem de seleção de modelos, baseada em verossimilhança, em teoria da informação, que quando nós podemos comparar entre diferentes modelos, sendo que cada modelo estaria representando uma hipótese, e nós também temos a estatística bayesiana. E normalmente em cursos de estatística introdutórios, a gente vê mais estatística frequentista, teste de hipótese. E na ecologia a gente também utiliza muito seleção de modelos. Inclusive tem um artigo bem interessante que ele discute como as técnicas estatísticas que a gente aprende nos cursos de pós-graduação na ecologia não condizem com o que a gente utiliza de fato nas pesquisas ecológicas. Então, embora os cursos estejam mais focados na estatística clássica, testes como o teste TEA, ANOVA, etc., a gente tem utilizado muito a abordagem de seleção de modelos, por exemplo. Tanto que nos meus cursos de estatística e ecologia eu tento abordar essas duas coisas, tanto teste de hipótese nula quanto seleção de modelos. Eu não abordo estatística bayesiana porque não é uma coisa que a gente utiliza tanto e não daria para abordar tudo isso numa única disciplina. Então, vamos ver o que são essas abordagens. Quando falo de teste de hipótese nula, precisamos entender primeiro o que é uma hipótese nula. Então, você faz um estudo qualquer e você quer ver se a sua variável explanatória está afetando, ou melhor, se ela está relacionada, ou se ela pode ser usada para explicar a variação na sua variável de resposta. Então, sei lá, você pode reavaliar se a luminosidade afeta o teor de clorofila nas folhas das plantas de subbosque numa agrofloresta. Bom, é provável que a luminosidade de fato afete a clorofila nessas folhas. Mas existem outras coisas afetando o teor de clorofila. Coisas como características nutricionais do solo, coisas como até mesmo variação genética e variação aleatória, herbivoria, etc. Isso não quer dizer que você precisa incluir todas essas coisas no seu estudo, mas elas existem, elas provocam uma certa variação nos seus dados. Então, nós temos o nosso efeito de interesse, que seria o efeito da luminosidade, e nós também temos variação aleatória, e nós também temos o efeito de outras variáveis que nós não estamos incluindo. O que é a nossa hipótese nula? Bom, nossa hipótese é de que, por exemplo, a luminosidade afeta o teor de clorofila. Nossa hipótese nula é de que a luminosidade não afeta o teor de clorofila. Então, se nós temos uma hipótese que a gente não especifica a direção, a nossa hipótese nula é de que não existe aquele efeito. Mas os outros efeitos, as outras variáveis, continuam existindo. Então, basicamente, hipótese nula, você avalia se a intensidade do efeito que você observa no seu estudo é maior do que seria esperado pelo acaso. Aí entra a questão do que são p-valores, o que é significância, eu vou falar disso mais para frente, mas basicamente é isso. Então, quando nós usamos estatística frequentista na abordagem de teste de hipótese nula, nós avaliamos
a probabilidade de que aquilo que a gente observou no nosso experimento, no nosso estudo, ou algo ainda mais extremo, tenha sido observado pelo acaso. O que significa pelo acaso? Significa que, por acaso, nós pegamos, sei lá, folhas com mais clorofila onde tinha mais luz e folhas com menos clorofila onde tinha menos luz. Isso pode acontecer aleatoriamente. E quanto mais folhas a gente avaliar, se elas estiverem bem distribuídas, aleatorizadas, independente do que se, etc., mais difícil vai ser a gente encontrar um efeito simplesmente pelo acaso. Então, quanto maior o tamanho mostrado, via de regra, melhor, se ele tivesse sido bem feito. Então, basicamente isso. Teste de hipótese nula, você tem a sua hipótese, você tem uma hipótese nula que diz que aquele efeito não existe, mas outras fontes de variação continuam existindo, incluindo variação aleatória, e você calcula a probabilidade associada a essa sua hipótese nula. E se a probabilidade associada à sua hipótese nula for uma probabilidade baixa, você rejeita a sua hipótese nula, portanto você corrobora a sua hipótese alternativa. Então, quando nós trabalhamos com teste de hipótese nula, basicamente nós fazemos assim: temos uma hipótese alternativa, uma hipótese nula. Nossa hipótese alternativa pode ser não direcional, por exemplo, luminosidade afeta a clorofila, ou pode ser uma hipótese direcional, por exemplo, quanto mais luminosidade, mais clorofila. Se nós temos uma hipótese direcional, quanto mais luminosidade, mais clorofila, a nossa hipótese nula vai ser de que, à medida que a luminosidade aumenta, o tanto de clorofila não aumenta, mas talvez se diminua. Então, se nós temos a hipótese direcional de que uma coisa é maior do que outra coisa, a nossa hipótese nula é de que uma coisa é menor ou igual do que a outra coisa. E aí entra a diferença entre testes unicaudais e testes bicaudais. Para falar de testes unicaudais e testes bicaudais, eu preciso primeiro explicar o que são distribuições de probabilidade, funções de distribuição de probabilidade. A ideia é basicamente que nós podemos ter para uma variável diferentes valores. Então, você vai medir, por exemplo, a altura de árvores numa floresta, na qual a altura de árvores varia, sei lá, de 15 a 25 metros, por exemplo. Então, você vai medir uma árvore, talvez ela tenha uma altura de 20 metros, outra árvore tenha uma altura de 21 metros, e assim por diante. Então, nós vamos ter uma distribuição de possíveis valores das alturas das árvores. Nós podemos representar isso graficamente. No eixo X, nós colocamos os possíveis valores, então as diferentes possibilidades que nós podemos observar. No eixo Y, nós colocamos a probabilidade de observar cada valor. Então, se os nossos dados seguirem uma distribuição normal, valores próximos à média vão ser mais prováveis de serem observados. Quanto mais distante da média, menor vai ser essa probabilidade. Frequentemente, variáveis como altura de árvores e outras coisas não seguem distribuições normais, seguem distribuições similares a uma exponencial negativa, no qual valores pequenos são mais comuns do que valores grandes. No entanto, se nós, por exemplo, distribuímos parcelas em uma floresta, então parcelas quadradas de, sei lá, 20 por 20 metros, e medimos a altura de todas as árvores que nós temos nessas parcelas, e depois nós calculamos a altura média das árvores por parcela. Mesmo que as nossas árvores individuais, as alturas delas, não sigam uma distribuição normal, as médias vão seguir, de acordo com o teorema central do limite. Ou o teorema do limite central, eu não sei exatamente qual é a tradução mais aceita, eu vi dos dois jeitos, mas, enfim, em inglês, Central Limit Theorem, que diz que, basicamente, independentemente da distribuição dos nossos valores originais, as médias deles vão seguir uma distribuição normal. Se as nossas unidades amostrais, né, se os indivíduos que a gente mede, forem independentes entre si. Neste caso, vamos fingir que eles são, que isso facilita a nossa vida.
Então, alturas médias de árvores provavelmente vão seguir uma distribuição normal. Beleza? Tá, então isso é uma função de distribuição de probabilidades, no caso, função de distribuição de probabilidades dos valores médios das alturas de árvores numa floresta. Então, nós podemos ver aqui, sei lá, mais frequentemente, numa parcela, nós temos valores médios de altura próximos de 20 metros. Algo assim. Tá. E digamos, então, que nós queremos agora comparar diferentes florestas. Então, como estou sem criatividade, vou continuar falando de áreas queimadas e áreas não queimadas. Então, nós queremos comparar a altura de florestas que passaram por incêndios e a altura de florestas que não passaram por incêndios. O que, que nós fazemos? Bom, nós podemos ter, sei lá, algumas florestas não queimadas, algumas florestas queimadas, com a quantidade de queimadas que está ocorrendo atualmente. Não vai ser difícil encontrar muitas florestas queimadas. E aí nós distribuímos parcelas em cada uma dessas florestas, queimadas ou não queimadas, e aí nós calculamos a altura média das árvores nessas parcelas. E qual que é a nossa hipótese nula? A hipótese nula é de que a altura média não difere entre as parcelas queimadas e as parcelas não queimadas. Tá, e vamos imaginar que a nossa hipótese nula está correta. Então, que de fato o fogo não afeta a altura média das árvores. Talvez, sei lá, nós temos que trabalhar com um sistema na qual as árvores são realmente muito bem adaptadas aos incêndios, então o fogo não altera a sua altura média. Mesmo se isso acontece, mesmo que a nossa hipótese nula seja verdadeira, nós ainda assim, pelo acaso, podemos encontrar alguma diferença. Afinal, existe variação aleatória. Então, pelo acaso, digamos que nós amostramos algumas florestas queimadas, algumas florestas não queimadas, a altura média, na verdade, é a mesma, porque o fogo não afeta, e nós calculamos a diferença na altura média. Nós vamos encontrar uma pequena diferença. Só que provavelmente vai ser uma diferença pequena, que vai ser uma diferença aleatória. Outra fonte de pensar, tipo, se nós amostrarmos algumas florestas não queimadas e um outro conjunto de florestas não queimadas, a altura média entre esses dois conjuntos não vai ser a mesma. Então vai ter uma pequena diferença. Então, quando nós fazemos o teste de hipótese nula, nós avaliamos se a diferença que nós observamos entre as nossas florestas queimadas e as nossas florestas não queimadas é maior do que seria esperado pelo acaso. Então, digamos que pelo acaso a gente observaria uma diferença de altura média da ordem de mais ou menos 2 metros, tipo 2 metros para mais e 2 metros para menos. E no nosso estudo nós encontramos uma diferença de 8 metros. Bom, uma diferença de 8 metros é maior do que a gente esperaria encontrar pelo acaso. Então, a gente conclui que nossa hipótese nula provavelmente está errada. Então, a gente rejeita a nossa hipótese nula. Agora, digamos que, pelo acaso, a gente poderia esperar uma diferença de mais ou menos 2 metros e a gente encontra uma diferença de 1 metro. É uma diferença que a gente facilmente encontraria pelo acaso. Então, neste caso, nós não rejeitamos nossa hipótese nula. Nós não temos argumentos fortes para rejeitar uma hipótese nula neste caso, porque a nossa hipótese nula tem uma probabilidade relativamente alta associada a ela. E pode acontecer de que, novamente, pelo acaso, a gente esperaria uma diferença de mais ou menos 2 metros e a gente encontra uma diferença de 2,5 metros. Nós temos uma evidência contra a hipótese nula, mas talvez não seja uma evidência muito conclusiva. Então, nestes casos, talvez a gente poderia falar que existe uma diferença marginalmente significativa. E sim, para mim faz sentido falar em marginalmente significativo, porque para valores, medida de significância, medida de probabilidade, probabilidade associada à hipótese nula, e é uma medida contínua. Então, eu pessoalmente não gosto de simplesmente definir o linear, por exemplo, P menor que 0,05, e aí, se você tem um P de 0,049, você rejeita a hipótese nula, e 0,051, você não rejeita a hipótese nula. Para mim, isso não faz muito sentido, exceto em alguns contextos, porque
prevalece a medida contínua. Então, a força de evidência contra a hipótese nula, para mim, é basicamente a mesma se nós temos um p-valor de 0.049 ou um p-valor de 0.051. Por outro lado, se nós temos um p-valor de 0.000001, nós temos evidência mais forte contra a hipótese nula. E se nós temos um p-valor de 0.8, nós basicamente não temos nenhuma evidência contra a hipótese nula. Então, eu gosto de tratar p-valores nessa abordagem mais contínua. E tem vários artigos, inclusive, recomendado que a gente faça isso. Que a gente trate p-valores como algo contínuo e não simplesmente comparando eles com o limiar ser maior ou menor que 0.05, ou 0.01, ou 0.1, ou qualquer outro valor que você queira. Então, essencialmente, teste de hipótese nula é isso. Nós temos uma hipótese nula, nós fazemos um teste para calcular um p-valor que diz se os nossos resultados poderiam ter sido gerados pela hipótese nula, ou melhor, qual a probabilidade de que, se a hipótese nula fosse verdadeira, a gente obteria um resultado como o que a gente obteve, ou ainda mais extremo. E, com base nesse p-valor que a gente calcula, nós decidimos se a gente rejeita ou não rejeita a hipótese nula, ou se a gente decide que nossos dados são inconclusivos e nós não temos como tomar essa decisão agora, mas estudos são necessários.